Eu era hétero. Mas meus amigos sempre me quiseram induzir ao homossexualismo. Como eu fui um hétero o tempo todo de cabeça aberta, eu experimentei homens e até gostei. Desde pequeno, os homens sempre me quiseram ser dominantes e ativos comigo. Geralmente eu desperto atrações ativas nos homens. Os homens ficam atraídos para serem ativos comigo e eu passivo. Como eu tenho a cabeça aberta, eu experimentei e até gostei. Ah, mas é difícil. As pessoas não conseguem muito bem lidar com os sentimentos LGBTs. Digamos que os pais dessas pessoas não têm estrutura emocional para lidar com a nova geração dos jovens, que são mais abertos a essas coisas novas e LGBTs. Como eu sou de um avô que é pomerano, alemão com polonês, eu sempre fui diferente dos outros meninos. Os alemães e os poloneses são bem sensíveis e razoáveis. Como eu cresci num país que a maioria das pessoas é descendente de negros, portugueses e italianos, em maioria, os homens latino-americanos sempre tiveram interesse em mim porque eu tenho uma beleza andrógina e despadronizada da deles. Eu sempre fui um deleite para os homens ativos. Porque eu tenho uma beleza andrógina. Essa que é a verdade. Os meus amigos induziram meu homossexualismo. Eu não me sinto mal, eu digo. No começo eu até sentia, porque era tudo contra o que os meus pais me tinham ensinado, que eu deveria casar e ter filhos. Mas agora eu já não sinto mais, não. Eu superei a culpa e o remorso das minhas atrações homossexuais e agora eu sinto normal.